Jardim Guedalla, uma região muito valorizada na Zona Oeste de São Paulo, vai receber um empreendimento que cabe no seu bolso. Conheça Guedalla Park, o privilégio de morar bem pelo melhor preço e custo-benefício da região. São apartamentos estúdio a 2 dormitórios, com amplo lazer e opção de vaga. Entrada facilitada. E você ainda pode utilizar o seu FGTS como parte de pagamento. Não perca tempo. Entre em contato agora mesmo e saiba mais.